O governador se reuniu com executivos da Copelme Mineração e das empresas PwC Advisory LLC, Tokyo Electric Power Company Holdings, TEPCO, e a IHI Corporation. O encontro foi para tratar da instalação de uma usina térmica de carvão de alta eficiência para a geração de energia no Rio Grande do Sul. A iniciativa conta com um investimento de cerca de 2 bilhões de dólares e tem apoio do governo japonês. Para nós, a produção de energia através do carvão, ela é possível e ela representa um avanço bastante significativo. Há condições, sim, de que no momento em que se definir a relação, inclusive com o Ministério de Minas e Energia, que deve ocorrer ainda neste mês, provavelmente, isso se defina a caminhada da nossa parte. Por outro, ressaltamos também o conhecimento que nós temos de um modo social de tratar esta questão para a criação de uma consciência que seja verdadeiramente social, voltada para o crescimento e para o desenvolvimento. E para nós tem uma importância muito significativa, porque a desativação de algumas termoelétricas no estado do Rio Grande do Sul provoca o desemprego. Nós temos que criar as condições de buscar alternativas para o crescimento econômico, o desenvolvimento dessa área, para dar tranquilidade, inclusive, e suficiência na área energética. Thank you.